2 litros de água, 2 folhas de louro, 20 minutos no cozimento após pegar pressão. Enquanto o feijão cozinha, vamos fritar os temperos. Começamos pelo bacon, a linguiça, vou baixar um pouco o fogo para não queimar. Vamos colocar a cebola. Depois que a cebola murchar, acrescente o alho. 3 dentes de alho amassados com um pouquinho só de sal, bem pouquinho mesmo. O bacon já está pronto. Agora eu vou aguardar o feijão terminar o cozimento para nós temperarmos. Agora tem que mexer raspando o fundo para poder tirar a linguiça que está pregada no fundo da panela. Vou tirando aqui as folhas de louro. Um pouco de pimenta calabresa. Tempero sabor feijão. Mexendo bem para ele pegar o gosto dos temperos e ir ficando cremoso e não grudar no fundo da panela. Como ele está ficando cremoso, então a tendência é ele grudar. Eu vou esperar ele pegar o gosto dos temperos, levantar a fervura e depois nós vamos cortá-lo ou amassá-lo. Vou dar uma cortada nele, eu uso esse cortador que eu comprei na feira. Mas você pode usar o que você tiver aí para amassar feijão. Quanto mais você amassa, mais cremoso ele fica. Aí depende de como você vai querer a cremosidade do feijão. Tem gente que bate no liquidificador, mas eu prefiro assim porque eu quero ver os grãos. De pimenta do reino.